gente fica muito feliz de poder inaugurar hoje um escritório tão bonito, grande, como o Rio de Janeiro merece, o que reforça a nossa aposta, a nossa confiança na operação aqui do Rio, que também demos mais uma prova disso no final do ano, né, com a chegada da Brokers. E a casa é de todos vocês, e que a gente possa celebrar muitos negócios juntos e atender aos nossos clientes cada vez melhor. É um dia muito importante para a MDS, e no caso concreto para a MDS Brasil e para a MDS Rio de Janeiro. Estamos aqui na inauguração deste novo espaço. O Rio de Janeiro é um para nós muitíssimo importante, a crescer bastante, e agora com os nossos novos colegas da Brokers, que estão a conhecer a casa, a sua casa nova, e que vão dar um impulso também muito grande à nossa operação aqui no Rio de Janeiro. Portanto, muito obrigado a todos. Bem-vindos, festejem. Esta é a vossa casa aqui no Rio de Janeiro também. Um abraço a todos. Saúde! Saúde!